Aí galera, vamos fazer um exercício aqui agora, tranquilo, para quem não quer sair, não quer ter aglomeração. Então você chega no seu quarto, beleza, certo? Põe um colchãozinho, camisinha do seu time se quiser, tá aqui o meu. Então é o seguinte, ó, chaminho, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, certo? Um pouquinho para aquecer. Vocês vêm cá, ó, ó, e mãozinha, 1, ó, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Outra mão, cabeça, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Não esqueça, torce o mais que você puder o corpo, pra você ficar relaxadinho, virado, você pega, estica as pernas, certo? As pernas abertas, viu? As pernas abertas, você agora vai fazer. Puder fazer com as pernas abertas, você faz isso aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Coça no chão. 6, 7, 8, 9, 10. Isso é tudo 3 séries. Você faz 3 vezes. De 10, correto, galera? Então, pronto. Já está começando a aquecer, certo? Aquecendo. Agora você chega na cama ou na cadeira, ó. 3 vezes de 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10. 3 vezes de 10. Não esqueça. 3 vezes. Tudo bem, já deu para aquecer um pouquinho. Agora vamos para a goma garrote. Certo, galera? Vamos para a goma garrote. Tem a minha esteira do meu time. É isso aí, ó. A goma garrote, vocês vão pegar ela, traçar ela como tá aqui, ó. Você vai traçar ela, certo? Deixa eu pôr aqui pra vocês verem, ó. Amarra ela aqui no pé do guarda-roupa. Ó, goma garrote. A minha tem mais de ano. Então ela arrebentou e eu peguei e torci ela aqui, ó. Tá vendo? Emendei ela, certo? Você pega ela, amarra aqui de boa. Como vocês estão vendo aí, ó, tá vendo? Então, vamos fazer agora exercício com a goma garrote. Vou ver se vai dar para trazer. Ó, tá dando para ver. Certo? Ó, amarra. E vocês vão fazer uma série agora. Certo? 3 vezes. 3 séries de 10, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Ó, 6, 7, 8, 9, 10. Passa pro outro braço. Passa esquerdo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3 vezes no braço esquerdo de 10, 3 vezes no braço direito de 10, correto? Então eu não vou fazer 3 vezes porque então o vídeo vai ficar muito longo, já tem 5 minutos já. Então agora, ó. Vamos fazer 3 vezes aqui também, ó. Você vai pegar a goma garrote, esticar ela e vai levar ela no pescoço, ó. 1, 2, ó o braço. 3, esticadinho. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 3 vezes na série de 12. Não esquece, trazendo até aqui.
Combinado? Isso vai dar uma hora certinho de exercício. Então, você fez isso aqui, beleza. Agora você vai passar pro pé, correto? Pro pé, você vai pegar alguma garrote. Não sei se ela vai dar para fazer, certo? Vamos ver aqui. Isso. Ó, amarra ela lá, tá amarrada. E você vai brincar e fazer ela aqui, ó. Põe ela lá e vai vir para frente, ó. Um, dois, três, quatro. Esse aqui era uma cama de ar que tava aqui e ela arrebentou. Certo? Esquenta com isso aqui não. Então vamos lá, ó. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Você faz três vezes de 12. 11, 12. Aí passa para outra perna. Pula, passa para outra perna. Ó. Três vezes de 12. Ó, 12, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Três vezes, tá? Três vezes para a perna esquerda e três vezes para a perna direita de 12. Aí você fez isso, você tá chutando para frente. Agora você vai ficar de lado. Olha que eu tô de lado. Você tá vindo de lado. Você põe o pé para frente e vai fazer isso, ó. Ó, uma, duas, deixa eu pegar para cá, vocês verem. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Três vezes para a perna direita. Agora passo de novo na perna esquerda. É de lado, ó, lateral. Você dá uma afastada com a perna e você apoia e vai de novo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Três vezes com a perna esquerda de 12, lateral, e três vezes com a perna direita na lateral. Fizemos chute, fizemos lateral, correto? Tá aqui, beleza. Agora nós vamos fazer os abdominal, correto? Os abdominal. Vamos ver onde eu vou pegar aqui agora para pegar os abdominal. Vamos ver se vai dar aqui. Ah, isso! Você tá vendo o fundo musical? A nossa amiga Amanda Vander, Amanda Vanessa. Que Deus cuida dela, que ela tá em coma. Sofreu um acidente dia 5 de dezembro. Você deita no chão, põe um travesseirinho, correto, espica as pernas, ó, esticado. Um pouquinho, vocês verem, ó, esticadinho. Você encosta lá no guarda-roupa, certo? Deixa eu ver se vai dar pra ver. Vou ver se pega aqui, pra vocês darem uma olhada. Vocês veem que tá esticadinho. Isso. Olha lá, só que aí vocês não me veem. Vou fazer uma vez, vocês veem que tá esticadinho, ó. Eu deito. Ó, uma, duas, três, quatro. Você deu pra ver, mas eu vou ver se vocês me veem, que eu vou lá embaixo e vai voltar. Vou ver se vocês me veem aqui, que é mais fácil. Olha lá. Deixa eu deitar, vocês me veem. Ó, tá esticado minhas pernas, ó. Aí eu deito, a goma leva. Você faz três vezes de 12, com a perna esticada, ó. Dois, ó. Três, ó. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. Duas. Três vezes com a perna esticada. Não pode esquecer. Ok, galera? Três vezes. Agora eu vou fazer com a perna, ó, presa. A goma, a garrote faz tudo. Você, no começo, que tá fora de forma, você faz só duas vezes de 12. Uma vez só. Como a semana vai passando, vocês aumentam até chegar três vezes de 12.
porque no outro dia você não vai dar conta de andar. Porque a goma de garrote, ela faz a força. Aí no outro dia você tá travado. Então vamos lá. As pernas aqui, a gente tá aqui, ó. Deita, ó. Um, ó. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. 11, 12, ó, viu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, continua o pé, 8, 9, 10, 11, 12, ou mais outro, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, olha o pé como é que tá, galera, viu? 9, 10, 11, 12. Eu só estou fazendo exercício, estou fazendo 3 de 12. Como eu estou acostumado, para mim aquecer, eu faço 50. Então vocês continuam até você chegar no ponto 50. Então esse aqui, com a perna esticada e a perna assim, vocês vão devagar até o seu corpo acostumar. Quando o seu corpo acostumar, você faz 50. 40 minutos certinho de exercício. Dentro do seu quarto, você está suadinho, correto? Você faz só de calção, sem camisa, e deixa o suor cair, certo? É ótimo. Esse é com a goma garrote, certo? Vou pegar para vocês verem aqui, tá? Ó, aqui tá a goma garrote. Vocês veem que a goma garrote tá aqui, ó, presa no guarda-roupa. A minha tem mais de ano, certo? Ela arrebentou aqui, e vocês têm que, de vez em quando, vocês têm que tirar e jogar talco nela, que aí aguenta. Se ela arrebentar, ela volta em você. Correto, galera? Então tá aí o exercício em casa com a goma garrote. Certo? Tá aqui com o Ira Botafoguense passando esse exercício pra vocês não ficar parado. Correto? Muito obrigado e bom exercício. Depois eu trago mais. Não esqueça. Canal do Esporte ITB, certo? ITB significa Itumbiara, Goiás. Muito obrigado.